Fala aí, gente, aqui tá falando sobre o Binho, trazendo mais um vídeo aqui no canal. E hoje para falar sobre uma dica que eu vi, inclusive, aqui no YouTube mesmo. Resolvi testar para ver se dava certo para mim e poder trazer para vocês, né, cara, o resultado final e trazer a dica para vocês também, que são proprietários aí de Palio. E no meu caso em específico, né, Paliong 2002, mas também vai servir no G1, G2, G3 e creio que em outros modelos também, até porque a mecânica ali é a mesma, né, cara? Todo o design ali é praticamente o mesmo, entendeu? Então, resolvi testar, né? Inclusive na dica ela dizia que você não gasta nada, como realmente não gastei. A única coisa que você precisa é de uma chavezinha 10 e uma garrafa PET ou qualquer outra garrafa de plástico ou até mesmo uma tirinha de plástico que sirva para você envolver ali o parafuso, né? Então, cara, se você é novo aqui no canal, já chega se inscrevendo, ativa o sininho para notificações, certo? Compartilhe o vídeo com outras pessoas aí que tem a Palio, que tem a carro antigo, que eu creio que também em outros modelos deva funcionar, entendeu? Então, cara, fiquem com o vídeo aí, eu fazendo essa experiência. Espero que vocês gostem. E se vocês gostarem, por favor, deixe um like para engajar aí o canal, né? Para que o vídeo esteja enviado a mais pessoas. E assim você me ajuda também. Beleza? Fiquem com o vídeo aí de eu fazendo esse teste. E vou dizer para vocês, resolveu bastante para mim. Assim como eu espero que resolva para vocês. Beleza? Bora pro vídeo. Aí, galera, esse aí é o estralo que tá dando aí, ó, que a gente viu aí no YouTube aí, o jeito de arrumar isso aí, de consertar, entendeu? E a gente vai estar testando isso aqui com a garrafa PET, beleza? Se der resultado, eu volto aí pra falar que deu certo, hein, rapaziada. Aí, galera, ó, tirei aqui, ó, entendeu? Parafusinho com a chavezinha aqui simples, ó, número 10. Aí, ó, chavezinha número 10, entendeu? Tirei a porquinha daqui de baixo. E agora eu vou colocar a garrafa PET aqui no meio, igual a gente viu lá no vídeo. No meio desse aqui, ó, dessa parte da porta. Você coloca bem aqui no meio a garrafa PET, beleza? Aí, galera, já troquei aqui, coloquei a garrafa PET aqui no meio, aqui, como eu mostrei pra vocês, entendeu? Bem no meio dessa parte aqui, ó. Vou fazer o teste agora, hein? Deu uma diminuída, não deu 100%. Mas aí, pode-se dizer que 70% deu resolvido, hein? O estralo alto parou, hein? Deu uma melhorada, hein, galera? Aí, galera, fiz no lado direito aqui, ficou 100%, hein? Ficou perfeito aqui desse lado, hein? Ruído aí, ó, vou falar aí, 90% deu uma melhorada, viu, mano? Comparado ao outro lado ali. Eu descobri que você tem aqui, no caso, quando você colocar o cortezinho da garrafa PET, você coloca 2 voltas aqui dentro, beleza? Abre aqui dentro e coloca 2 voltinhas de garrafa PET aqui dentro. Resolve o problema na hora, cara. Ou então você arranja uma garrafa que seja um pouco melhor, um pouco mais grossa, uma textura mais grossa, entendeu? Aí vai resolver na hora, mas a garrafa PET, como ela é um pouquinho fina, é bom você fazer um cortezinho e dar 2 voltas aqui dentro, beleza? 2 voltas aqui dentro resolve bastante o problema, beleza, galera? Aí, ó, só aquele ruidinho mesmo normal da porta, entendeu? Que qualquer porta faz, 90% melhor, beleza, galera? Tamo junto.